Não, pô, tá a 4. 4? É. No Juarez, não sei, né? Tipo, foi em frente. No Juarez, né? É mesmo. A gente tomou essa última pedal, foi R$4, mas foi num quiosque quase em frente ali do Juarez, não foi desse lado esquerdo. Essa trilha é bacana, é, e doida, viu? Aquela trilha é doida, né? Aquela trilha lá, né? É mesmo? É, porra, desce ali, aí vai, entra lá pra aquela outra parte. Vai lá perto do cara da moto. Asfalto, né? É, agora já tá na beira da praia. Dela, aí a base que tá embaixo dela é uma base da Specialized que eu coloquei forçado assim, ó, por cima, entendeu? É, ela é mais grossa, ela é da grossura daquela luva da Shimano. É, não. E ela é era tipo uma luva de moto. Vou tirar essa luva aqui. Se não quiser ela, tu me dá. Eu quero. Porque ela tem uma base, entendeu? Uma base de plástico. Uma mulher bonitona dentro.
ó. O Luiz tá pensando que o coco é 7 conto. Que lá no Juarez tá 7 reais. E ali é 4, né? E aí, bora tomar? Eu não. Ele não quer. Bota de frente para não bater teu câmbio. Bota de frente para não bater teu câmbio. Pode cair em cima do carro, né?